muito legal, uma parte que eu não aproveitei, que era a parte das palestras, mas o legal foi aproveitar bastante coisa, a noção de novas tecnologias, e um evento bem organizado, para tratar de jovens, para poder dar certo. É só isso mesmo, espero o ano que vem acontecer de novo e eu esteja aqui presente.